A nossa equipe foi informada que na noite de quinta-feira foi apreendida entorpecente com a passageira de ônibus em uma fiscalização de rotina na sede operacional da Polícia Rodoviária Federal em Ji, Paraná, em fiscalização. A policial rodoviária federal, Brôndolo, fala como se deu a prisão da jovem e também do entorpecente. E eles perceberam que ela estava com um volume diferente no abdômen. Ela foi convidada aí até o vestuário e lá, durante revista com as agentes, né, com as policiais rodoviárias federais, foi identificado no abdômen dela um invólucro, né, contendo 5 quilos de cloridrato de cocaína e 1 quilo de pasta base. Ela está trazendo a droga de Rio Branco para Rondonópolis. Mas o que mais chamou a atenção da gente é que ela se utilizava dessa criança especial, desse filho, né, nas viagens com ela, para não chamar a atenção dos policiais. Durante o inquérito policial, pode ser que seja comprovado que a droga, na verdade, foi adquirida na Bolívia. A droga apreendida foi pesada em um total de 4 quilos e ainda um produto químico para misturar o entorpecente, que quase pesou 1 quilo. Com as imagens de William Guzmão, Marquinhos Neri, para o jornalismo da Rede TV.